Olha só quem entrou para o time que quer trazer você para uma vida saudável. Ela é Cíntia Zardo, atleta campeã paranaense de fisiculturismo, com destaque em todo o Brasil e personal trainer. Para vocês terem uma ideia, a Cíntia foi uma das responsáveis pela segunda transformação no meu corpo. Eu era gordo, fiquei super magro e agora tô bobadinho, né? Gostosinho, né, gente? Vai lá. Bom, deixando as brincadeiras de lado, Cíntia Zardo foi acionada por mim para ensinar 3 exercícios para vocês começarem suas atividades físicas, pegarem gosto e finalmente sair do sedentarismo. Um baita desafio que ela super aceitou. Subir dessa escada de qualquer jeito? Ou não, tem alguma técnica que tu pode ensinar pra gente pra que não tenha nenhum problema, né, Cíntia? Lógico. Então, a primeira coisa que a gente tem que pensar é imaginar um bonequinho anatômico do nosso corpo. Então, assim, algumas pessoas sofrem de um pouquinho de alteração na coluna, um pouquinho de alteração no joelho. Tem algumas pessoas têm a rotação para dentro do joelho, outras para fora. Então, a gente, primeira coisa, quando você for fazer não só a escadaria, como até no seu dia a dia, é pensar em ajustar essas alterações. Então, assim, se a pessoa ela tem uma tendência a deixar o joelho para dentro, durante o período da escadaria, ela tenta já ajustar esse posicionamento dos seus joelhos. Cíntia, para descer, eu posso descer correndo, feito desvestado? Olha, Jorge, a princípio não, porque na descida há maior incidência de sobrecarga na articulação do joelho. Então, se você já está acima do peso, já está com sobrepeso e está iniciando um processo de emagrecimento, é melhor tomar mais cuidado. A descida, faça mais lenta. A subida, de repente, à medida que você for melhorando e conseguindo se sentir mais confiante na escadaria, você pode fazer a subida mais rápido, mas a descida é melhor sempre controlar. Tem a questão também das mãos, posicionamento das mãos, né? Que vocês estão vendo aí das imagens. O que isso quer dizer? Robocop? Não, na verdade, assim, é uma forma de você conseguir mandar informação para toda a musculatura do seu tronco e abdômen e a região lombar, que você contraia ele durante o exercício. E um detalhe importante e bem simples para você concentrar a força para contrair os seus músculos e não simplesmente soltar o peso do corpo sobre o degrau, é o teu pé batendo sobre o degrau. Então tem que ser suave, você não pode... subir, gente, assim. Não é para subir assim, feito dinossauro, é para subir com delicadeza. Isso, exatamente. Falou tudo, Jorge. Delicadeza que vocês vão conseguir fazer um trabalho na escadaria bem legal e vai prevenir todo tipo de lesão. Quanto tempo eu devo subir escada que efetivamente possa me ajudar num processo de início de emagrecimento? Assim, o que a gente tem que levar em consideração é a pessoa tem que iniciar uma atividade. É ideal iniciar de uma forma gradativa. Então, se você está sedentário, inicia aos poucos. De repente, você faça só 10 minutos. Quem sabe, amanhã você faça 15, 20, né? Então, o interessante é sempre iniciar de uma forma gradativa. Quantas vezes por semana? Olha, o ideal é você fazer um dia sim, um dia não, para você também esperar, deixar que o seu corpo recupere. Porque, apesar de ter de ser uma atividade aeróbica, né, predominante, há um nível de contrações musculares. Então, provavelmente, se você for muito sedentário, pode acontecer de dar dor muscular. Então, você precisa de um dia de descanso. Tá passando o nosso ônibus, ó. Não, eu falei que era caminhada, é caminhada mesmo. Porque tem aquela história, Cíntia, de que assim, vou descer um ponto antes da minha casa, para quem pega ônibus, ajuda na atividade física ou não essa caminhada de um ponto antes? Claro que ajuda. Na verdade, qualquer tipo de sair da inércia ajuda. Então, assim, se, tudo que você puder colaborar no dia a dia, para você que você possa ter um gasto calórico a mais, você vai favorecer para o final do dia. Tá, mas não é assim só sair caminhando de qualquer jeito, né? Tem umas técnicas que você pode passar para gente. Lógico, a gente precisa estar atenta às posições anatômicas do nosso corpo, né? Se você estiver carregando alguma carga, uma bolsa muito pesada, é melhor evitar ficar caminhando, se for, principalmente se for uma bolsa de um ombro só, porque a tendência é você alterar o padrão da sua postura, né? E também, lógico, o calçado mais adequado para que possa favorecer uma caminhada. Se for mais longa, é melhor um calçado mais adequado. Agora, se for no dia a dia, não tem problema, né? A gente está andando com uma sapatilha, as mulheres, né? Em termos assim, então não tem problema não.
Ó, cinegrafista, vem pra cá, você vai ser atropelado. Vamos desfilar igual o Design Beat e a Cintia Azado. Por quê? Porque tem a história da pisada, né, Cintia? A pisada eu ando de qualquer jeito ou não tem uma pisada correta pra gente caminhar e não se machucar? Não, a gente tem que imaginar que o nosso pé é como se fosse um rolo. Você precisa tocar primeiramente o calcanhar e projetar pra ponta do pé. Precisa ter todo esse ciclo, essa distribuição do peso, do peso corporal sobre todo o seu solado. E quanto tempo de caminhada? Estou começando, vamos caminhar, a gente está também trabalhando e caminhando. Quanto tempo de caminhada, Cintia, para começar, quem está aí para pegar o gosto? A caminhada ela é uma atividade física que ela é um pouco mais tranquila e é algo que nós aprendemos desde pequeno, né? Então, você não precisa ficar com tanto medo. Também inicie de uma forma gradativa, mas dá para iniciar aí com uma atividade de 30 minutos, que já é considerada uma quantidade boa para você iniciar. Eu não sei pular corda, o terceiro exercício que a gente vai ensinar a gente. Baixa essa corda, pelo amor de Deus. Devagar, vai. De trás é foda. Will, obrigado, viu? Eu posso ter tentativa de eu pular a corda. Esse terceiro exercício que a Cintia vai ensinar pra gente. É isso mesmo. Ajuda a pular a corda? Ajuda, com certeza. É, assim como as demais atividades, é outra atividade que a gente vai inserir no teu dia a dia, que pode vir a... É uma atividade gostosa, que lembra a infância e você vai conseguir ter um gasto calórico maior aí também. Quanto tempo de pulação de corda para que dê um resultado? Olha, pular corda vai acelerar bastante teu batimento cardíaco. Eu acredito que você tem que iniciar com um pouco menos de tempo, talvez assim uns 5, 10 minutos, ou de repente a gente pode fazer o quê? Pula a corda ali mais ou menos um minuto, ou pode ser até por contagem de pulos. Sim. Talvez assim, 50 pulos e daí descansa ali 30 segundos. 50 pulos e descansa 30 segundos. Não existe algo assim engessado que eu possa falar para vocês. Tudo você tem que ir sentindo o seu corpo. Ah, eu consigo, eu estou me sentindo bem, eu consigo pular 100 vezes e estou me sentindo legal? Ok. Tem alguma ressalva, assim, algum perigo que a gente corre em pular corda? A gente tem que tomar cuidado com alguma coisa? A questão de pular corda é o mesmo cuidado que nós temos com a caminhada, que é utilizar um tênis adequado que tenha um mínimo de absorção de impacto. Então, utilizar aqueles tênis que não tem amortecimento não é adequado, porque é uma atividade que você vai saltar e repousar diretamente no chão. Gostou das três atividades físicas que a Cintia ensinou pra gente, para vocês gostarem de sair do sedentarismo e entrar numa vida saudável? Pois é, mas tem uma dica muito importante nos três exercícios que vocês podem fazer. Qual é essa dica, Cintia? Manter toda a musculatura contraída do tronco, abdômen, lombar, postura de ombro bem aberta. Então, de nada adianta fazer tudo assim, curvado, andar assim, porque senão você vai causar um desequilíbrio em toda a tua estrutura. E isso serve para essas três atividades físicas que nós passamos para vocês hoje e serve para o teu dia a dia. Você tem que tentar se manter numa boa postura, porque isso é a longo prazo, você vai melhorar todo o teu conjunto. Às vezes, aquela barriguinha de chope que está lá não é nem tanto gordura, mas é por você estar em má postura. Então, procure ter esse cuidado de sempre estar se policiando para você melhorar a tua estética, a tua saúde e a tua qualidade de vida. E eu vou encerrar essa matéria. Vocês procurem a Cintia nas redes sociais que estão passando aqui embaixo. Tem várias dicas, vários vídeos legais. Cintia Azardo, procurem, tá aqui embaixo para vocês. O WhatsApp dela também tá aqui no GC. Eu vou encerrar essa matéria pulando corda, porque agora o desafio para mim, eu vou pular corda. Eu comecei pagando mico, mas agora eu vou pular corda. Não tô nem aí. Segura o microfone, Cintia. E agora eu vou pular corda.